olhando aí pra sua garrafinha. Quem não usa, né? É. Muita gente usa garrafinha. É. Quantas vezes na semana você lava sua garrafa? Mandei lavar hoje. Mandou lavar eu hoje? Eu li a notícia. Você viu a notícia? Eu li a notícia. Pois é. Eu li a notícia. É. Aí eu pergunto... Já fazia tempo. Aí ele lavou hoje. Pedi pra lavar, né, o Davi? Aí eu pergunto, você que tá em casa, que usa garrafinha, todo mundo usa, eu vejo muito, todo mundo na rua aí com as garrafinhas, porque a temperatura realmente requer que a gente tome bastante água. É verdade. Bom, aí eu vi aqui essa matéria, eu digo, vou levar essa matéria pra gente realmente saber quantas vezes na semana você lava sua garrafa d'água. Já parou pra pensar que no que pode acontecer se ela ficar dias sem ser lavada? Usar a garrafinha todos os dias sem higienizar corretamente pode levar um acúmulo de bactérias lá dentro. Eu não sabia disso. Esses micro-organismos se aproveitam da água e da temperatura ambiente para se multiplicar. Olha, o Guide Compras conversou com profissionais de saúde para entender como isso acontece. Qual é a melhor forma de lavar as garrafinhas? Segundo os especialistas, isso não é lá tão perigoso se sua imunidade é boa, se a garrafa não é compartilhada com outras pessoas, mas pode ser um potencial causa de doenças mais graves para pessoas com deficiência imunológica. Tem muita gente com deficiência imunológica. É verdade. E isso realmente é um perigo. Elas não vêm de algum lugar, na verdade, elas já estão na nossa boca e no ar. Ah, quando você abre aqui, quem vai, olha lá. E você dividir a sua garrafa. Aí não existe, com outra não, pessoa. Aí não existe, não. Nem é higiênico. Não tem nada a ver. E nem é normal. Normal. Não existe isso. Ah? Mas normalmente elas vivem em equilíbrio no nosso organismo, controladas pelo sistema imunológico. A água, combinada com a temperatura ambiente, fornece um meio propício para que esses micro-organismos se multipliquem. Existem alguns momentos em que a quantidade dessas bactérias pode aumentar, provocando um desequilíbrio e causando infecções, diz aqui o biomédico Tarcísio Carvalho, professor da Faculdade Integrada Brasil Amazônia e autor de pesquisa sobre análise microbiológica em garrafas de água. Para a maioria das pessoas que é imunocompetente, isso não vai ser um grande problema. No máximo, vai causar uma afta. Eu já vi muita gente com afta. Explica o pesquisador. O problema é com crianças, pessoas idosas e pessoas com sistema imunológico comprometido. Aí pode causar uma infecção realmente muito grave. Aí ele diz aqui, sim, o ideal é lavar a garrafinha todo dia para evitar o acúmulo de bactérias, especialmente se o dia estiver quente e se você não é o único que usa o acessório. Se a garrafa é do uso individual, não tem tanta essa necessidade. Você vai lavar quando perceber que está suja. Mas quando é compartilhada, deve ser levada depois de usar. Aí, meu irmão, compartilhar uma garrafa de água não é legal mesmo, não. Mas tem muita gente que também dá um golinho aí, né? Aí você vai lá e tal, dá um golinho. As bactérias realmente podem lhe prejudicar. Na verdade, não é legal. Não é legal. É preciso também, né? É. Ter esse cuidado com a saúde.